Meus amigos da Schreier Imóveis! Tudo bem com vocês? Meu nome é Samuel Schreier e hoje, meus amigos, viemos trazer aquela oportunidade que você não pode perder. Dá uma olhada nesse Ribeirão, Pierre. Ribeirão de água cristalina, a gente chegou aqui se surpreendeu literalmente com a qualidade da água. Olha, gente, a gente vê o fundo, tá? Tem mais ou menos uns 30 centímetros de água. Pelo celular, às vezes vocês podem parecer que só tem pedra, mas não tem água passando por aqui. Gente, nós estamos no vale no município de Japira, no nortão do Paraná. Uma propriedade fantástica, 12 mil metros quadrados, com uma casinha simples, estufa para quem quer mexer com estufa, plantar pepino, pimentão, tomate, bananeira, 280 pés aí de moitas de bananeira, né? Vai dar quase 900 pés de banana, né, Pé? Gente, não deixe passar essa oportunidade. Estamos a 11 km de Japira, excelente localização. Vem comigo que eu te explico. Meus amigos, então, dando sequência aqui nessa propriedade rural, essa chácara aqui, muito boa. Para você que procura chácara com ribeirão, excelente no fundo, como, a gente, como vocês puderam ver no começo do vídeo, certo? Estufa 280 moita de bananeira, cerca aí de quase 900 pés de banana. Então, já com produção, certo? Você não vai poder. Você não vai precisar ter investimento aqui para fazer sua estufa. Já tem estufa nessa propriedade. 11 quilômetros mais ou menos, né, Pierre, de Japira. Ônibus escolar passa aqui na frente, correto? Aqui tá pegando torre de celular, né, Pierre? Questão da internet aqui, só pedir para instalar, né? Internet rural. Ah, aqui, gente, você andando aqui o quê? Um quilômetro? Um quilômetro você vai estar no bairro que chama Guapé, aqui em Japira. Um dos bairros mais estruturados de Japiras. Japira. Vamos chegar, gente? Vamos vamos, vamos chegar com a gente. Ó, a propriedade tem uma testada grande. Aqui, né, Pierre? Deve ter em torno do que? Uns, uns 40 metros, mais ou menos. É uma média, tá, gente? Ela pega aqui na frente. A propriedade é toda cercada, né? Essa região é uma região muito tranquila. Vai até aquele eucalipto ali, mais ou menos, gente. Tá? Ô, Pierre, vamos chegar aqui? Aqui a gente já vê as. As bananeiras, né, gente? Ó, pra você ver o tanto de banana que tem aqui. Ó, tem uma. Vamos ver aqui, Pé. Aí, ó. Ó, pra você ver. Então, a, a, o cliente que compra aqui, Pé, já vai entrar com, com, com produção, né? Certo? Ó, pra você ver. Olha o tanto de banana, gente. É banana pra dar e vender, hein? Né? Já tá cheio de caixa, Pé. Já tá cheio de cacho. Essas aqui, ó. Pra você ver aqui, ó. Então, gente. É uma propriedade que tem estufa. Que tem essa parte de banana. Tem um lugarzinho ali. Uma casinha bem simples. para você ficar até você construir a tua... A tua casa principal. E tem o... A cereja do bolo. Que é esse ribeirão maravilhoso. Que... Marjei essa propriedade, pé. Ela faz praticamente uma ilha, sabia? Ali no fundo. É um lugar muito gostoso e agradável. Vamos chegando. É bananal dos dois lados, né, pé? Uma região aqui. Que ela é cercada. Aqui por essa mata atrás, ó. Lugar bem bonito. E ela fica mais ao fundo aqui, a parte da casa, dando. Fica então, mais próximo onde é que é o ribeirão da casinha, né, Pé? Então, assim. É um lugar muito gostoso, gente. Muito agradável. Com as bananas. Parece que tem um pezão de manga ali, Pé? Tem, O abacate. Ah, aquele é manga. Ah, uh, rapaz! Aí. Eu não enxergo muito de longe. Olha para você ver, pai, que maravilha. Não dá pra ver muito bem, não. Ô, ô Pierre, é o tamanho? Pra outro, né? Você trouxe sacola? É, mas pode ter certeza. Se não pôr na sacola, vai na. na ó. Ó, a técnica aí aqui, ó. Sim. Aí, aí dá para levar mais um. Dá, dá para levar o pé inteiro de limão. Gente, propriedade muito agradável. Um lugar muito gostoso. Pierre, todo mundo que, que quer mexer com estufa. Sempre pergunta para gente, né? Samuel, a região é boa para estufa? Como é que é a questão das estufas aí? Gente, o pessoal que tem estufa aqui tá tendo um ótimo rendimento, né, Pierre? Eles têm uma... Se cria como se fosse, assim, uma amizade com todas as outras pessoas que têm estufa. Um acaba ajudando o outro. Então, vocês têm o cara que vem buscar. Aqui a empresa vem buscar a tua produção na porta da tua casa... E nessa propriedade em específico, Pierre, dá uma olhada aqui. Olha o padrão do acesso. Dentro da propriedade. É justamente para poder a produção, né? como tem E aí, ter muita produção. Pierre, olha o tamanho da caixaria da mina aqui. Entendeu? Gente, caixaria tudo de alvenaria, gigante. É que não vai dar para vocês verem. tomar. Tá com sombrite por quê? Pra ele. pra não cair cisco essas coisaradas aqui dentro. E daqui vai pra casa e. É, na verdade, na casa ali ele usa a água do poço artesiano. Ah, gente, tem uma água do poço artesiano comunitário aqui. Paga uma taxinha de 40 reais, é né, pé. E usa à vontade. Propriedade de 12 mil metros quadrados, é né, pé. Ou, se... Ou seja, meio alqueire. Ô Pierre, tem. E ó a facilidade aqui. O que acontece? Ele fez a casa dele aqui. Essa parte aqui de alvenaria, ó. Ó. A parte de alvenaria aqui. Fica a coisa mais fácil do mundo. Quer trabalhar, Pierre. Onde é que é a estufa aqui? No pé, da casa. no pé da casa. E o Ribeirão é ali para lá da estufa. Onde é que a gente começou o vídeo. Certo? Será que vai dar a gente mostrar aqui dentro? Vamos dar uma olhada aqui. Gente, vem com a gente. Você que procura uma propriedade com rendimento, propriedade não tão grande. Aí, ó. É um, uma casinha simples, bem simplória. Né? Aqui a parte de baixo, aqui, ele fez de alvenaria de cimento. E aqui é tapume, né, pé? Isso. Tapumezinho que ele fez aqui pra. Para se esconder, como diz a turma. Mas já tem um banheirinho, uhum. né, Pé? É, ele fez porque daí ele vem para colher, né? Já fica aqui. Isso. Só que aqui eu vou te falar, gente. Se você quiser, ó, como já tem um banheiro e alvenaria, a base de alvenaria, a, a varanda de alvenaria, se você quiser mudar para madeira mesmo, né, Pé? Uhum. Aqui a casa, já está pronta a base. A base está tá pronta. Se quiser aumentar, tem espaço. Tranquilo, gente, ó. Energia elétrica instalada, tudo certinho. Hoje uma estufa pra você fazer, pé, vai em torno de 30 mil. Completinha mais ou menos Completinha mais ou menos 30 mil. Então, sei, você já não vai. Você já não vai. Você não vai te desembolsar já, porque a estufa tá aqui, ó. Correto? Não, e tem um detalhe, gente. Cê, vocês que querem mexer com, com galinha poedeira, Pierre, dá uma olhada aqui. Aí, ó. O cara já fez tudo. Tem as bainhas dela aqui, Pierre. Tá Olha o barracãozinho, Pierre. não é aí, comprido, ó. Comprido, não é? Ô, Pierre, aqui o cara... Deve dar, né? Uns 10 metros. Né? Galinhas, né? Acho que é 400 galinhas, né? Ó, então assim, aqui, o cliente, o que comprar aqui, ele fica com essa parte de galinha poedeira, Pierre? Fica com a estufa, fica o bananal. Enfim. Então, ele já ele entra na propriedade, com a propriedade já produzindo, se tiver. Já. É. Pronto, só trabalhar. Pronto, só trabalhar. A única coisa que você vai ter que comprar aqui é. As galinhas. As galinhas. Mas, ó, tá tudo certinho encanamento aqui. Tudo certinho gotejador, né, é, Pedro? a, a estufa também, eles tiraram a produção agora. Sabe? Já limparam tudo. E é só agora preparar e já receber as novas mudas aí. Então, já tá pronto. Essa estufa né? deve ter quantos metros? São mil metros quadrados. São mil metros quadrados? Sim. Gente, aqui você pode plantar pepino, pimentão, tomate. E o Pierre, a chácara é, em si, assim, ela tem uma topografia mais para plana do que para caída, né? Aí ó, manjoca aqui. Aqui embaixo é bem plano, lá em cima tem um declivezinho, mas é tranquilo. Para nossa região é tudo montanhosa. E ó, gente, ó, ó, rapaz, Olha aqui a mata aqui no fundo, ó, que sossego, em grande escala, sem plantio em grande escala do lado, estufa nova, hein, estufa nova. Tiraram a primeira produção, agora está esperando para plantar de novo, né, pé? É, é uma propriedade para quem quer, não quer pagar muito, morar num lugar bom, porque esse bairro aqui é bom, próximo da cidade, a 11 quilômetros de Japira. É só... Lembrando que aqui na nossa região a gente tem a Imater, né, Samuel? É, aqui na nossa região a gente tem a Imater, que dá um auxílio grande aqui para os pequenos produtores, né? Então você vai estar tá muito bem atendido e assistido. Ah, não tem experiência. Gente, devagar você pega. Tudo na vida é foco. Você tem que focar. Inclusive as pessoas que vendem os insumos, as grupos, eles dão todo o suporte para o pessoal que está começando, né? É verdade. Pessoal, por exemplo, que vão vir vender aqui Sim. os insumos para vocês, vão... eles dão todo o suporte para vocês. O pessoal que compra, para justamente ter uma boa qualidade no produto, né, pessoal? Então, eles auxiliam um pouco. Dá uma panorâmica aqui, pé, da, da estufa. Aqui na parte do Ribeirão, ele cercou tudo, tem pé. Boa, excelente. Ainda tem mais essa sobra aqui. É, ele quer ir causa das galinhas ali, por causa das poedeiras. É, Sabe a... que nós é passamos aí? aí? Eu não vou filmar, não. O quê? Sabe que passa? Passa. Ei, tal do gordo, essa hora eu vou falar pra vocês, gente. Agora é a hora. Ai. É, por isso que minha mulher fala: emagrece, emagrece. Mas o nhonhão aqui, olha não... ó. Ó o sofrimento. Ô Pierre, dá uma olhada aqui. Ei, gente! Olha que gostoso, gente do céu. No pé da chácara, gente. Não, chegou aqui e parou, dá uma olhada. Que delícia de lugar, Pierre Gente, isso aqui é um ribeirão de nascente Não passa dentro de patrimônio Não passa dentro de cidade Se bem que aqui no nosso região Mesmo que passe dentro de cidade a fiscalização é tão bruta Que não tem problema nenhum Dá para ver o fundo da, da da terra, gente. Olha aqui. Dá uma olhada. O cara deu uma ajeitada boa aqui, pé Nossa, olha aqui que delícia, cara, de lugar. Gente, olha essa água. Olha aqui, Pé. Gente do céu, que lugar maravilhoso. Ó, nós estamos aqui no fundo da propriedade. Olha a estufa, onde é que está ali, ó. Que lugar abençoado, Pé. Não, olha aqui, Pé. E, assim, o... e aqui ainda, Samuel, ele nem usa a água do rio para irrigar ali. Ele usa daquela, daquela caixa que tá lá. Uhum. Mas se quiser usar. Não, dá uma olhada, gente. Que achado, hein? Olha! Água transparente, gente. Ribeirão cristalino. Isso aqui vai tudo fundo da propriedade, gente. Vocês estão tendo noção do que a gente tá mostrando aqui para vocês? Ó, turma. Aqui, ó, o vizinho, ele tem a... estufa ali em cima. Ah. Já você Bem lá no canto da pedra, ele tem a bombinha dele lá. Entendeu? É, gente. Ó, o Pierre tá explicando aqui. O vizinho lá de cima. Ele tem estufa. Onde é que ele colocou a bombinha? Lá no pé da pedra. Não atrapalha nada, não mexe com nada. Joga a bomba e irriga para sua. para subsistência dele. Olha é ia... o bananal lá. Ó. Vou dar um zoom. Ó, o bananal do lado da estufa. Olha, ela vai até aquele canto da última banana lá. Tá vendo aquele... aquele último banana, bananeira lá? Vai até lá. Olha o canto viu? Não, e outra, gente. Não tem problema nenhum com. Alagamento, esse tipo de coisa. Sossegado. Tem o barranco aqui, ó. Olha que lugar, meu Deus do céu. Ô, Pierre, você não. Imagina aqui, ó. Tá vendo esse. Esse platorzão aqui? Você coloca aqui um quiosquinho. Faz aquele quiosquinho com sapé. Sabe? Ou imitação de sapé, né? Bem rusticão, quer dizer. Pô, faz uma churrasqueirinha aqui as crianças aqui tudo ribeirão é baixinho imagina teus filhos aqui ó final de tarde nessa água limpa pura aqui não tem preço que pague gente vamos ser sinceros. não tem preço que pague propriedade excelente 12 mil metros quadrados para você que procura lugar de paz tranquilidade aqui no nortão do paraná essa aqui é mais do que uma excelente opção certo quer saber mais quer mais detalhes entre em contato conosco vamos ter o maior prazer em atender vocês de domingo a domingo, certo? Vamos fazer um voo de drone agora, só para demarcar para vocês terem uma noção do que é propriedade. Certo, gente? Fé em Deus, pensamento positivo sempre. Quem tem Deus no coração, gente, não falta nada. Segue o voo de drone e vem com a gente, meus amigos!